vegetais tão grandes assim. Eu levaria uma eternidade pra comer algo tão grande. Ah, eu também. Você acha mesmo que pode comer tudo isso, Nubs? Tudo bem, pessoal? Coloquem esses gongordes aqui. Ufa! Obrigado, crianças. Os deliciosos gongordes são uma parte importante do dia de Dom Kyutu. Dia de Dom o quê? O dia de Dom Kyutu é um feriado especial aqui no planeta Omaka. É quando agradecemos por todos os alimentos que conseguimos cultivar. E por nossas famílias. Que bom que a Mestrazia pediu pra gente ajudar, pra gente aprender tudo sobre isso. E estamos ansiosos pra compartilhar mais sobre nossas tradições favoritas, como o grande banquete na cidade essa noite. Falando nisso, quanto mais rápido carregarmos esses gongordes, mais rápido poderemos começar a preparar o banquete. Sabe, ajudaria muito ter um droide pra levantar os isos. Droides? Eu acho melhor não. Os Omakas sempre carregam os gongordes com a mão. Faz parte da tradição, do jeito que sempre foi feito. Tradições são o que tornam o feriado especial. Não devemos mudar isso. Tudo bem, então. Vamos fazer isso de acordo com a tradição. Mal posso esperar pra experimentar todo tipo de comida de Omaka no banquete de hoje à noite. Mas deixem um espaço pra torta gongord especial da minha família. É a melhor! Eu faço ela todos os dias de Dom Kyutu. Essa é outra tradição que... Sai! Corre! Corre! Vai! Cuidado! Bom trabalho, Nubs! Esses droides estão fora de controle! Temos que pará-los! Ajudinha, por favor. Estamos aqui, Kai! Bom, salvamos um deles. Obrigado, crianças. Ah, esses droides. Parece que seu avô bagunçou tudo. De novo. Pera, seu avô? É, esses droides pertencem ao meu avô, Rug. Ele é um fazendeiro e faz máquinas com equipamentos agrícolas antigos. Quando ele vier pro banquete, vamos avisar que os droides estão estranhos. Acho que o vovô Rug não vem pro banquete hoje. Mas você disse que a família era uma grande parte do dia de Dom Kyutu. E é. Mas meu pai e meu avô tiveram uma grande briga no último dia de Dom Kyutu. Vovô foi morar sozinho com seus droides. Agora ele e meu pai nem se falam mais. Eu vou sentir muita falta dele esse ano. Sentimos muito pelo seu avô, Fiona. Temos que devolver esse gongorde pra ele. Por que não vem com a gente? Pode dar um oi e pedir pra ele vir. Não posso. Tenho que ajudar meu pai a terminar de preparar o banquete. Bom, já que vamos lá, nós podemos convencer ele a vir ao banquete hoje. Sério? Ah, isso seria incrível! A gente quer ajudar você a ter o melhor dia de Dom Kyutu de todos, Fiona. Não, AG2. Faça assim. Esse deve ser o vovô Rogue. O que estão fazendo aqui? Não permito ninguém na minha fazenda, exceto eu e meus droides. Somos amigos da Fiorna. Minha neta Fiorna? É, seus droides enlouqueceram. Isso foi tudo que conseguimos salvar. Trouxemos de volta pra você. Obrigado, queria saber onde eles estavam. AG1, AG2. Vão até a cidade e peguem mais gongordes pro meu banquete de hoje à noite. Talvez possam ajudá-la a limpar um pouco da bagunça que fizeram lá também. AG3? Por favor, descarregue esse gongorde. Acho que pode ter algo errado com seus droides. É, eles parecem um pouco... Né, eles parecem ótimos pra mim. Eu os construí. É claro que eu saberia se tivesse algo errado. Agora, se não se importam, saiam, por favor. Antes de ir, a gente quer convidar você pro banquete do dia de Dom Kyutu. Não, não, obrigado.
Mas sua família gostaria muito que você estivesse lá. Minha família? A minha família não se importa comigo. Ah, não! AG3! Peguei você, AG3! Obrigado por salvarem o AG3. Talvez tenha algo de errado com meus droides. Acho que eles andam um pouco defeituosos, desde que dei a eles um monte de trabalho extra. Trabalho extra? É, cuidando da fazenda como sempre, além de preparar o meu banquete do dia de Don Quixote. Quero provar ao meu filho que posso comemorar totalmente sozinho. Sozinho? Você poderia estar com a sua família no banquete hoje à noite. É, acho que não tentei isso no ano passado. Estou ficando velho demais para colher gongordes pesados com a mão. Por isso fiz os droides, para eles fazerem isso por mim. Achei que todos ficariam felizes, mas quando apareci com os droides, meu filho Tay ficou chateado porque... Fazer a colheita com a mão é uma tradição. É, o Tay disse que eu não podia usar os droides e nós brigamos. E ele sabe por que você usou os droides? Eu tentei explicar, mas nós dois ficamos tão bravos e eu só... fui embora. Então, Tay não sabe a história toda. Se você voltasse pra cidade, a gente poderia te ajudar a explicar tudo. E você poderia ver a Fiorna. Ela sente muita saudade sua. Eu também sinto saudade dela, mas... Kai! Você tá aí? Estamos aqui. O que tá acontecendo, Fiorna? Dois droides do vovô estão aqui. Eles estão quebrando mais coisas e arruinando o nosso banquete. Precisamos da ajuda de vocês agora. Estamos a caminho. Temos que ir logo. Eu vou com vocês. Jedi! Pai, o que está fazendo aqui? Estou aqui para ajudar. Esses droides são meus. E precisamos desligar eles. Vamos parar aquele droide primeiro. Nubs, você e eu vamos distrair ele. Liz, pode se aproximar e desligar ele? Deixa comigo. AG1! Eu tô aqui! Agora, Liz! Desculpa, AG1. A gente precisa desligar você por um tempinho. Socorro! Loco, fiquem calmos. Rápido, não vamos conseguir segurar por muito tempo. Não, pai! Filho, eu sei como desligar ele, mas não consigo me mover tão rápido como antes. Eu preciso de ajuda. Ok. Aqui, AG2. Agora, Tay, desligue o circuito de energia. Obrigada, vovô. Não se esqueça de agradecer ao seu pai. Eu disse que esses droides não eram bons. E eu disse que construí eles pro dia de Don Quixote. Você... Ah! Você sabe que isso não faz parte da tradição. É como se nem ligasse. Você acha que eu não ligo? Mas eu só... Ah, não importa. Só vou pegar meus droides e vou embora. Seu pai se importa sim. Foi por isso que ele construiu os droides. Rogue, diz pra ele o que disse pra gente. Eu... Estou muito velho para colher com a mão, filho. Mas eu ainda queria fazer parte do dia de Don Quixote. Por isso eu construí os droides. Mas a tradição... Eu sei, eu precisaria ter me explicado. Em vez disso, fiquei com raiva porque estava envergonhado. Porque... não sou tão forte como era antes. Então construí os droides torcendo para que pudessem fazer o que não consigo. Pai, eu... Eu não sabia. Eu deveria ter perguntado e deixado você explicar em vez de ficar tão chateado. Eu sinto muito. Também sinto muito.
Nunca quis passar o dia de Don Quixote sem você. Ou a Fiorna. Isso significa que vai ficar para o banquete? Se me aceitarem, eu adoraria. Só que não sei se ainda podemos fazer o banquete essa noite. Tudo aqui está arruinado. Eu acho que tive uma ideia. Mudar o festival para a fazenda do vovô Rogue foi uma ótima ideia, Kai. Sei que não estamos fazendo as coisas por tradição, mas estou feliz por estarmos juntos. Olha, eu amo tradições. Mas de que servem elas se não podem incluir todo mundo? Talvez, quando consertarmos os droides da fazenda, eles possam nos ajudar a colher no ano que vem. Será a nossa nova tradição. Eu gostaria disso. Obrigada, Jedi. Esse é o melhor dia de Don Quixote de todos. Nubs! Deixa o bolo pro vovô, Nubs.